local, sentido Castelo Branco, altura do Shopping Hebraica Rebouças. Na verdade, a estação Hebraica Rebouças é o Shopping Eldorado. Finalzinho de tarde, 5h25. Tudo parado. Fazendo um teste na nova máquina. Esse é o hangar em mim. Primeiro vídeo. Da esquerda é para acesso à expressa. Se eu for para lá daqui a pouco, eu tenho que voltar. Não sei se vale muito a pena. Tá com pressa não. Todo mundo entra na frente do cara, meu. É complicado. Vai pra lá, roda presa. Thank you.
é a Rua Butantã. Cheguei ao meu destino, fico por aqui, fui, abraço a todos.